Chegamos à final nacional do World Corporate Golf Challenge 2016. Tivemos cerca de 600 jogadores a competir em Portugal. Vamos de certeza ter uma grande equipa a representar Portugal. O nível de jogadores desta final nacional foi realmente muito bom. Ainda não sabemos o vencedor, mas dentro de pouco tempo saberemos. Mas é um balanço muito positivo, a prova cresceu muito, é sobretudo isso. A prova está com nova confiança em Portugal e é sobretudo isso que nós pretendemos, é voltar a pôr esta prova no nível que ela merece e fazer dela a maior competição de golfe amador para empresas do país. Isso com certeza que é um objetivo conseguido. A final nacional do maior torneio de golfe amador mundial para empresas decorreu no Algarve, no campo Nau Salgados Golf. Nós estivemos a semana passada a preparar o campo todo e depois, juntamente com a organização, definimos ali uma estratégia de bandeiras. No primeiro dia um bocadinho mais fáceis e no segundo dia tivemos aí algumas surpresas para os jogadores, até para dificultar um bocadinho. Depois da prova, os resultados foram apurados. Em terceiro lugar, terminou a equipa da Norgolf, a dupla que no ano passado passou à final mundial. Só podem ganhar uns na final nacional. E como é óbvio, fica-nos um... não é um sabor amargo, mas toda a gente gosta de competir, toda a gente gosta de ganhar, mas temos a noção que não fizemos um jogo condizente para as aspirações que tínhamos, que era ganhar. E por isso, parabéns aos vencedores. Demos o nosso melhor e ainda conseguimos ficar em terceiro. Foi uma surpresa. Nós estivemos presentes o ano passado. Queríamos muito lá ir outra vez, porque ficamos em segundo na final mundial o ano passado. E gostávamos de ter a oportunidade de ganhar, porque o ano passado foi um bocadinho... foi por pouco, quase ganhávamos. E gostávamos lá ter ido, mas não é possível. E como disse o Ricardo, não podem ganhar todos. E este ano só dá que dar os parabéns a quem ganhou. Não foi possível desta vez. Para o ano cá estaremos a tentar de novo. A dupla da Só Contentores terminou no segundo lugar net. No dia em que ficaram apurados, o jogo correu melhor. Mas para o ano, prometem voltar. Jogámos bem nessa altura, jogámos os dois muito bem. Foi um jogo muito, muito seguro. E hoje também correu bem. Nunca pensámos chegar em segundo lugar. Foi bastante bom. E pronto, acho que estamos de parabéns os dois. E esperamos para o ano tentar o primeiro lugar, atacar o primeiro lugar. Vamos tentar. Nesse dia do apuramento, nós quase que foi um dia perfeito no sentido em que chegamos os dois muito bem. A conjugação das duas pontuações permitia-nos estar em primeiro lugar com algum avanço do segundo e hoje pensávamos que, pelo menos tentamos, tentar fazer o mesmo score, não foi possível. Um dia correu melhor um, outro dia correu melhor o outro, não conseguimos jogar os dois bem no mesmo dia, mas de qualquer das formas o segundo lugar é bastante positivo e demonstra que eventualmente teremos capacidade para lá chegar, quem sabe. Mas quem conseguiu este ano foi a dupla da ABBC, constituída por António Moura Portugal e Nuno Azevedo Neves. Para estarmos aqui é porque saiu tudo bem, não é? Mas eu diria que um bom começo, com alguns pets a cair, que nos deram alguma confiança. Enfim, nós somos bons amigos e quando assim é, e quando não há cerimónias no campo de golfe, a coisa corre melhor. Depois fomos crescendo, eu diria que foi o arranque da segunda volta, foi o segredo da nossa volta, porque arrancámos ali pares e birdies e isso deu-nos confiança e na fase final mantivemos essa boa tónica, portanto eu diria que foi um final fortíssimo. A dupla funcionou maravilhosamente, o António jogou extraordinariamente bem e o interessante nestes desafios de duplas é que os dois têm que participar e se um começa a ir abaixo, o outro puxa por cima e sempre foi, acho que foi o grande segredo deste fim de semana final, foi ver sempre o outro a fazer melhor e querer sempre ir um bocadinho mais longe e querer fazer melhor e no final o resultado foi extraordinário. Os vencedores irão agora representar Portugal na final mundial. O torneio realiza-se em Cascais, no campo 8º Dunes, e conta com muito mais para além do golfe. Vamos ter, com certeza, bastantes eventos, de, digamos, atividades corporate durante a semana toda e, portanto, para todos os efeitos, nunca deixamos de lado o lado corporate. É o lado relacional, o lado de criar negócios, relações e bons contactos, no fundo, é disto visto. O golfe
une-nos a todos neste sentido. E, portanto, no fundo, há quem diga até, em termos de graça, o gol foi uma desculpa para nos reunirmos e, portanto, esse o lema do World Corporate Golf Challenge. São cerca de 50 as equipas vindas de todo o mundo que estarão presentes na final mundial do World Corporate Golf Challenge 2016.